could drop into the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Alô, argentino. Buenos dias. Pessoal, a gente tá aqui em Porto Iguaçu. Pra quem não assistiu o último vídeo, a gente já fez a imigração na fronteira. E agora a gente vai começar a andar pela Argentina, né, Tati? Isso. A gente tava dormindo lá próximo ao Marco das Três Fronteiras. Uhum. Só que, o que aconteceu? Hora que deu mais ou menos umas 9 horas da noite, já era 10 horas da noite, as vans que estavam todas lá desde mais cedo começaram a ir embora, uma por uma, foi embora, e basicamente não ficou nenhuma. Só ficou nós, a gente olhou pro lado, olhou pro outro, que? Nós vamos ficar lá sozinhos não, porque se geralmente esse pessoal que já conhece aqui não tá dormindo lá, algum problema tem. Eu acredito que é barulho. Ou é porque é noite, é barulho. Porque não tem nenhuma placa proibindo não parar lá. Então eu acho que a noite faz, acontece algum barulho lá, porque todo mundo racha fora. Aí a gente veio, olha, pra uma rua aqui do bairro, de Porto Iguaçu. A gente parou aqui e pernoitou. Eu tô dormindo em frente àquele Panta Negra. É Pantan... Pata Negra. Vamos dar um pulinho agora aqui no centro aqui de Porto Iguaçu pra gente ver se a gente encontra um chip e conseguir trocar também mais alguns pesos também. Né? Bora. A cotação aqui tá um pouco melhor do que lá no Brasil. É, aqui pra tá 250 tem. Que a gente olhou ontem. 250. E pessoal, eu acredito que os vídeos aqui pra vocês não vão sair com tanta frequência como estavam saindo, né? É. Igual a gente tava conseguindo na média de mais ou menos 3 vídeos por semana. É. Só que agora a gente vai ter menos internet do que a gente tem ainda. Então eu acredito que vamos ter que postar menos vídeos aqui pra vocês, pra gente poder fazer as outras coisas, pra gente poder trabalhar também. Então, infelizmente, acredito, né? Espero que não, mas acredito que a frequência vai diminuir dos vídeos. Infelizmente a questão da internet também é um problema aqui, né? Pessoal, a gente acabou de comprar o chip, olha, e trocar o dinheiro. A gente trocou aqui, ó, nesse mini market, a gente pagou 250 de cotação, foi a melhor que a gente achou aqui, né, Tati? Isso. E também compramos o chip, a gente pagou R$14 no chip, mais R$18 por 10 gigas de internet. E ele já vem, é habilitado já. Então, se alguém quiser de referência, fica aqui no centrinho mesmo, ó. Mini, na feirinha, né? Isso. Mini market. A gente aproveitou também e comprou, olha, uma chipa. Parece muito com pão de queijo. Parece. Não é igual, mas parece. E é gostoso. Muito bom. E nós já pegamos a nossa combinha, já organizamos tudo. E estamos indo agora sentido Eldorado. Acredito que a gente deve parar lá. Lá é um ponto de apoio bom. A princípio vai ser lá, não sabemos ainda. Deve estar mais ou menos uns 110 quilômetros daqui de Porto Iguaçu. A gente não vai ficar rodando muitos quilômetros por dia, pessoal. É, a ideia é ir bem devagar mesmo. Uhum. É, então a gente vai na maciota até onde a gente acha que vai. É, até porque a gente quer conhecer também. É, não, dessa vez igual a gente falou, a gente não quer sair na correria. É. Porque da primeira vez que a gente fez a viagem em sentido norte do Brasil, a gente saiu na correria danada e acabou que muitos lugares a gente pulou, a gente não conheceu porque a gente estava acelerado demais. Então essa vez a gente está indo mais tranquilo, devagar, sem pressa. Não pararam. Fomos parados, mas pegamos a nossa primeira blitz. Mal
nós já saímos, andamos o quê? 3 quilômetros? Dizem que essa parte aqui de Misiones tem muitas fiscalizações, né? Isso já algumas pessoas que já passaram aqui falaram pra gente. Vamos ver, já pegamos a primeira. É. Vamos ver quantas vão ter. Mais uma blitz. Pessoal, a gente chegou aqui agora na costaneira de Eldorado, da cidade de Eldorado, aqui na Argentina. Paramos a Kombi lá embaixo, num sítio que tem ali, tem várias motorhomes lá também. Aqui tem banheiro, entrada gratuita, tá, pessoal? Tem energia lá também, água também. E aqui tem água quente para fazer chimarrão, para quem gosta. Acho que a gente dorme por aqui mesmo. Uhum. E aqui... Vai ser bem tranquilo, bem seguro. Tem tipo uns food parks aqui, que são uns trailers com comida. E a gente fica bem de frente pro Rio Paraguai, que é fronteira aqui com o Paraguai. É muito bonito. Pessoal, na verdade a Tati falou errado. Esse é o Rio Paraná, não é Paraguai. Mas é divisa com o Paraguai. Isso, do lado de lá Paraguai e do lado de cá Argentina. Pessoal, aqui na parte da tarde, olha, fica cheio de criança, olha. Brincando no parquinho, aproveitando o gramado. Pra lá tem mais, olha. Lá embaixo é o banheiro. Cheio de criança. Estão aproveitando que também que já tá em férias escolar aqui na Argentina. E os pais estão trazendo pra vir brincar nos parquinhos. Bem legal aqui, bem gostoso passar o dia. Pessoal, a noite caiu aqui, ó. Pessoal, foi todo mundo embora. E tá bem frio aqui, viu? Bem frio mesmo. Mas aqui parece que você é muito tranquilo, ó, muito sossegado.
Tem gente que até pergunta a gente se a gente não tem medo de dormir nos lugares, né, Tati? E não. Não. Depende do lugar, né? Tem lugar que a gente... Não dorme em qualquer lugar, a gente sempre olha muita referência, né? De, por exemplo, dos aplicativos, o Everland, a gente tem um grupo também de viajantes. E também sondamos o lugar. É, como aqui tem bastante pessoas que estão dormindo aqui, ó. Então, a gente se sente bem seguro em dormir. Já amanheceu com bastante cerração hoje. Tô indo ali buscar uma água pra gente poder lavar umas vasilhas. E aqui, olha, fica bem sossegado, olha. E tá frio, viu? Sol já tá a posto já, mas mesmo assim ainda tá fazendo um frio brabo. Vamos tentar chegar depois ali e filmar pra vocês como é que tá de cerração. Olha lá pro lado do rio, olha. Não tá dando pra ver nada, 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 nada de cerração. Não dá nem pra ver o rio. Tá passando ali embaixo, o rio Paraná, mas tudo nublado. Olha como é que tá pra lá também. Tudo fechado. Que pelo menos o sol apareceu, então vai esquentar e dá pra secar a Kombi, porque a Kombi ainda tá molhada ainda, vocês acreditam? Daquela chuvarada braba de Foz do Iguaçu que a gente pegou, então ainda tá um pouquinho molhada a Kombi ainda, então bom que tem sol, vai terminar de secar, porque ainda tá sentindo um cheirinho de mofo ainda na Kombi. Vai lá, Tatiana, desabafa, conta a manota do dia. Meu espanhol, porque eu estou aprendendo ainda o meu espanhol. Tá ruim, preciso melhorar. Estava conversando com ele e falei que eu estava nessa casa rodante, que é a Kombi Azul. Ele, ah, é Kombi, parece que eles gostam muito de Kombi. Aí ele foi e me perguntou, é rico? É, eu falei assim, aí eu pensei na hora, não, sou pobre, não sou rica. Aí depois, aí eu tô assim, não compreende. Aí ele, rico, mostrou pra criança pequena, rico é filho. Aí eu, não. Na hora eu pensei, sou pobre. Tá bom, primeira manota do dia. Mas eu vou aprender todas as palavras em espanhol, vocês vão ver. Pessoal, a gente decidiu ficar mais um dia aqui em Eldorado, porque tá dando sol, olha. Então a gente botou as cuequinhas para lavar, que a gente acabou lavando lá na Associação de Moradores e acabou que não secou totalmente. E aí roupa aqui é assim, quando não seca perfeitamente, tá bem seca mesmo, ela dá mau cheiro. Então a gente teve que relavar algumas roupas que a gente tinha lavado lá na Associação. Então por isso a gente vai ficar mais um dia aqui em Eldorado e amanhã a gente continua seguindo estrada aqui pela Argentina. Como que o lugar aqui também é muito tranquilo, tem tudo, tem água, tem energia se precisar, embora tá dando sol, a gente não vai necessitar de energia. Então a gente vai ficar aqui por mais um dia, vamos descansar mais um pouquinho. E bom que também tem internet aqui, tem um Wi-Fi, a gente consegue também poder trabalhar. E aí amanhã a gente segue caminho por aqui. É, pessoal, acho que por hoje foi só. Tati tá terminando de fazer a unha dela aqui. Aproveitando, né? O sol. Tem espaço assim. Graças a Deus hoje ficou o dia inteiro. Já tá o finalzinho já da tarde. As crianças estão brincando novamente ali no parque. Aqui fica cheio, cheio esse horário. Muito fica, cheio. Fica bem cheio. E é um bom ponto de parada também para viajante, ótimo, tá? Se você estiver vindo para a Argentina, passando por Foz do Iguaçu, dê uma passadinha aqui em Eldorado, vale a pena. Vale a pena mesmo. Mas a gente já vai finalizar esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. No próximo episódio vai ter mais. Acredito que a gente vai sair daqui e já vai para outro ponto, para outro lugar, para outra atração, para outro destino. Ainda não sabemos, mas vamos decidir. Isso. Nos vemos no próximo vídeo. O nosso muito obrigado. Valeu e fui!